E aí, galera, beleza de Natal com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui, pessoal, numa corridinha esportivos e eu estou com meu esportivos. Tá, porra, não me roda não, cara. Tô com esse carro aqui, velho. Eu acho muito foda esse carro. Vamos ver o espiralzinho. Não, caralho. Tipo, ele passou, eu não consegui passar. E eu zoei os caras. Desculpa. Nossa, não, irmão. Vai, rapaz. Ou você restaura, você vai, irmão. Oxi. Não deixa ninguém passar e não vai. Mano, será que esses carros vão fazer? Acho que sim. Nossa. Ah, mano, quase eu fiz. Eu só tenho que colocar um pouquinho a câmera um pouquinho mais longe. Que eu acho que dá pra fazer de boa. Aí, não, pior que não dá não, velho. Essa câmera fica muito perto. Não consegui configurar ela. Bom, essa corrida aqui dá pra você jogar de super. Eu preferi escolher um esportivo aqui. Tirar eles um pouquinho da garagem, né? Nossa! Quica demais, moleque. Lá que eu fiz lixosamente o espiral. Aí, fez bonitinho. Entrou aqui. Boa, boa. Boa, garoto. Boa, garoto. Bida. Desconcerta todo o carro. Tira, sai do canto. Beleza, beleza. Vamos lá. Ah, mano, muito fraco. Eu sei que... Não, velho. O cara, sei lá, bugou comigo. Eu restauro. E os caras já foram. Ah, beleza, aqui passa. Ai. Aí, nossa, mano. E o cara passou ainda, você viu? Inacreditável. Será que o carro tá chegando? Aí, beleza. Tem que ir a milhão, hein, galera. A milhão, a milhão. Mano, eu não consigo segurar o carro ali. Cai ali de novo, cara. Endireitar o carro. Vamos lá, vamos lá. Oh, consegui passar. Ah, não. Vai. Que droga, dá lá. O cara chegou, mano. Dá pra chegar. O cara conseguiu, vamos lá. Desportivo, desportivo. Vai, beleza. Entrou, entrou. Ah, não. Tem que bater lá em cima, cara. Eu fico com aquela do super de não colocar tudo. De não mexer tudo no controle. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Vai. Aí! Droga, mano. Agora foi, hein? Agora foi. Duas voltas. Pô, ele pega ali. Ele pega, ele vai, mano. Ele vai, mas eu tava ramelando, galera. Poxa. Ramelando muito ali. Muito mesmo. Por baixo. Errou, errou. Errou feio, errou rude. Mano, espero que dê pra mim terminar, né, mano? Depois de demorar muito. O carro tá sem para-choque, não. Eu já tá ficando de dia já. Ou melhor, já ficou de dia, né? Ah, claro, começamos à noite. Já está claro já, mano. Vamos lá, percursozinho. Rampinha aqui. Rampou a milhão, pegou. Já vamos restaurando aqui, porque não vai passar já. Beleza. Aí. Boa, garoto. Vamos lá. Vamos pra segunda volta, galera. Pra segunda volta que. Primeira não foi muito legal, não, mano. Olha só, carro lindo, velho. Tomar no cu. Não, não. Nossa. Pô, foi essa. Agora é lá. Ah, agora. Nossa, tô perdido. Pegou aqui. Não sei por que ficar dando essas voltas ali. É, eu tô em terceiro, hein? Tem que fazer agora, mano. Nossa, cara, que droga, hein? Tem que ir ali. Ativo pra derrubar mesmo aqui, ó. O cara vem a milhão e é derrubado. Vamos lá, vamos fazer, hein, galera. Segurou aí, boa. Ah,
É só bater. Sim, acelerou a milhão, acelerou tudão, acelerou tudão, tudão. Beleza. Dá uma batidinha, dá uma batidinha. Pega aderência, pega aderência. Segurou, foi, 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 foi. Lindo, lindo, bonito. Vai, vai, restaura, restaura, restaura. Passou, passou. Não, não acredito, velho. Olha. Nossa. Sai daí, carro, sai daí. Sai daí, aí, beleza, beleza. Vamos lá, vamos terminar, galera. Vamos terminar, a segunda volta foi de boa, velho. Lembrando que essa corrida era pra ter jogado de Super, mas como tinha opção ali pra você pegar outro carro, e é assim, cara. Quando tiver a opção de pegar outro carro, eu vou jogar de esportivo. E o esportivo faz a ride de boa, mano. Faz a ride de boa. A não ser que seja aquelas corridas de flip, ou que tem aquelas rampinhas que entra no ride que os caras fazem pra um determinado carro, mas toda partida, velho, eu vou jogar de esportivo, ó. Você fala, ah, Dinato, eu tô com pouco dinheiro pra comprar um esportivo e tal. Eu não tenho. Pega esse carro aqui, ó, que é de graça, mano. Junta uma graninha aí, tuna ele. E pra jogar comigo, que eu vou pegar bastante corridas assim. Pode aguardar aí no canal, que vai ter bastante. Pode aguardar. É, tem terceiro, mano. Amelei muito na primeira volta, muito mesmo. Mas na segunda, representamos. Vamos terminar aqui em terceiro lugar. É isso mesmo? Daquele cavalinho de pau. Sair patinando. E é nóis! Bom, galera, tá aí. Vale seu like, seu favorito. Corridinha aí, desportivo, bem maneira. Penei ali pra passar aqueles kicks. Mas de boa. Se gostou, já sabe. Ó, oh, aquele ali ia tentar roubar. Se gostou, já sabe. Clica no gostei, adiciona os favoritos. Se inscreve no canal para mais vídeos. Obrigado por assistir. Até uma próxima e falou.